TJ News. Olá, e com as dependências lotadas no Legislativo de Porto União, foi realizada a 13ª sessão ordinária na Câmara de Vereadores. Acompanhe na matéria de Antônio Budal. Costumeiramente, noites de terça-feira após as 19 horas, no andar superior da antiga estação férrea, ocorrem sessões ordinárias do Legislativo de Porto União. A 13ª sessão ordinária, uma sessão bastante histórica porque realmente o plenário estava completamente lotado, principalmente pelo motivo principal dessa sessão, que foi a questão da explanação, situação no Hospital São Brás, principalmente a questão administrativa, a questão financeira, enfim, aquelas pendências ainda que existem na questão do setor financeiro para cobrir o funcionamento do hospital. Minutos antes do início da sessão, o presidente Luiz Alberto Pascoalim comentou tópicos da mesma, inclusive espaços para explanações da atual presidência do Hospital São Brás, entre outros assuntos. A visita do presidente do Hospital São Brás, o Buc Neto, né, o Fioravante, que vai repassar aos colegas vereadores a situação que se encontra o hospital momentaneamente. Sabedores das dificuldades, vamos ouvi-los e depois, dentro das nossas possibilidades, colocar em prática aquilo em que nós podemos ajudar futuramente. Bem, a questão da água, Sanepar, como é que ficou aquele projeto? O projeto vamos discutir amanhã com os vereadores às 13h30. Estará se dirigindo à cidade de Porto União, o diretor comercial da Sanepar, onde debateremos previamente sobre o assunto, o contrato, e posteriormente iremos a Curitiba, diante da presidência da Sanepar e demais diretorias, para ter um resultado, acredito eu, positivo, para que possamos aprovar esse projeto com mais brevidade possível. O suplente de vereador César Augusto comentou a nossa reportagem sobre a acessibilidade, que coincidentemente, no decorrer da sessão, ocorreram falas sobre possível repasse de um elevador inservível no Hospital São Brás, podendo, pós documentações, disponibilizar no prédio da estação, facilitando acessos. Sim, eu estou trabalhando em cima do fundo especial para a construção de uma nova Câmara Municipal, que vai ser de grande valia e todos vão ganhar com isso aí. O principal assunto da noite foi explanado pelo atual presidente do Hospital São Brás, Dr. Fioravante Buc Neto, comentando pendências financeiras ainda a receber do governo do estado de Santa Catarina e a falta de assinatura do convênio com Porto União, onde o prefeito enviara uma minuta contendo acertos do convênio, inclusive contemplando o sobreaviso. A nossa principal objetivo de estar aqui hoje é dar um panorama de como o hospital está, né? Não é só aqui vir falar da parte financeira, é falar também as coisas boas que estão acontecendo dentro do hospital, né? Prestar um pouco de contas para a população, o que nós estamos fazendo lá, né? Qual é o motivo dessa diretoria estar lá, né? E apresentar as dificuldades de que o hospital tem, sim, financeiras, né? Para que a população saiba o que está acontecendo, né? Para que saiba da dificuldade. A gente sabe da crise financeira que o Brasil está passando hoje, sabe dos problemas do estado, né? Tivemos diminuição de receita, sabemos os problemas da prefeitura, né? Quero aqui inclusive exaltar aí o que o prefeito Eliseu tem feito. Ele tem corrido muito, as portas sempre estiveram abertas, né, perante a Secretaria de Estado, para justamente auxiliar na agilização que esses recursos venham de uma forma programada, né, porque o funcionário não pode esperar o dia que o governo quiser pagar. O doente também não espera. Ocorreram algumas intervenções dos nobres edis. Poderia ter sido resolvido antes, nós conversamos com o presidente, conversamos com a diretoria de São Brás, estivemos lá, né? E a gente sabe que às vezes quando se demora, fica mais caro. Peço aos colegas vereadores que encaminhem as emendas até quinta-feira na secretaria para que possa fazer o parecer e encaminhar para a secretaria e para os membros da mesa diretora. Essa mudança, para que ficasse aberto, para que a população saiba de fato o que está acontecendo. Não sei se é por causa de um, de dois, de dez, que às vezes nós tínhamos dificuldade de saber a real situação do hospital em número, porque número é uma coisa que não mente. Daí a gente vai atrás dos recursos e é cobrado pela
pela população. Vice-prefeito Percy Storck, a convite, se fez presente também apoiando o hospital. Estou hoje aqui representando o prefeito Eliseu, mas numa condição assim que me chama a atenção do interesse. Como bem falei no plenário, nós sabemos que para caminhar tudo bem, nós fizemos essa suposta divisão de trabalhos, mas estou atento ao que está acontecendo com a questão da Casa do São Brás. E isso é uma demanda direta do prefeito com relação aos cuidados e determinação que o diálogo está prosperando. Nós vamos com certeza, acreditamos que o empenho da sociedade como um todo, achar esse caminho correto, certo, para que o São Brás volte a ser o que sempre foi. Na ocasião, plateia lotada sugerindo que sempre nas próximas sessões também ocorra a presença dos munícipes, acompanhando as sessões do Legislativo local. E agora chegou o momento das notícias regionais. Acompanhe comigo. Planejar o turismo para que ele ocorra de forma ordenada e com resultados concretos. Esse é um dos objetivos do Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável, que passará a ser desenvolvido em Rio Negrinho. Essa ação permitirá o levantamento do potencial que a cidade possui, permitindo uma visão mais clara de tudo que o município precisa, como as capacitações de mão de obra, necessidade de infraestrutura e a prospecção de investimentos. E a Orquestra Biturinense de Viola Caipira recebeu 10 instrumentos. São 10 violas de 10 cordas mais a alça. Essa entrega foi feita pelo prefeito de Bituruna, Claudinei de Paula Castilho, juntamente com a secretária de Educação, Nilcilene Zoton, e professor Gerson Lanzarini para o responsável pela orquestra, Luiz Henrique Keppen. O grupo atualmente conta com 20 integrantes e desde a sua fundação, no ano de 2009, contava apenas com 7 violas, as quais passarão por reformas para continuar atendendo os músicos. Os interessados em participar da Orquestra Biturinense de Viola Caipira devem ir aos ensaios nas terças, quartas ou quintas-feiras, das 18 às 22 horas, na antiga creche Pingo de Mel. E o fim de semana está chegando e será que o tempo pretende colaborar? Confira a previsão do tempo para esse fim de semana de Dia das Mães. Neste sábado, teremos mudanças nas condições do tempo no Paraná em função do desenvolvimento de uma nova frente fria no sul do país. Chuvas são esperadas principalmente a partir do final de sábado e a partir do oeste paranaense, progredindo rapidamente durante a madrugada e também pela manhã de domingo no estado. Alerta-se que neste período aumentam os riscos de ventos fortes devido ao rápido deslocamento do sistema na região. Em nossas cidades, o fim de semana será de sol entre muitas nuvens, mas as chuvas são esperadas apenas na madrugada. A temperatura atinge a máxima de 24 graus no sábado. Em General Carneiro, não passa dos 23 e São Mateus do Sul chega aos 25 graus. Do lado catarinense, Canoinhas atinge os 24 graus e Mafra 26. E a seguir, Secretaria de Educação de Porto União organiza homenagem para as mulheres. E ainda hoje você conhece a história da Associação Profeta Daniel. Fique com a gente que nós já voltamos. Estamos apresentando TJ 1000.